Oi, gente, tudo bem? E hoje eu montei esse cenário, é um cenário de cozinha, e eu vou mostrar algumas coisinhas para vocês que eu fiz novas. Aqui tá essa mesa, com um monte de coisa gostosa. Tem essa pizza que eu fiz ontem, que é nova, é de biscuit. Tem essa gelatina, depois eu mostro como ela foi feita. Uns cookies, ali os cookies já estão prontos. Aqui eu fiz como se estivesse fazendo cookie. E aqui é farinha mesmo na mesa. Aqui quando corto o cookie. E dentro dessa vasilha tem farinha. E um mini ovinho que eu fiz com cola de silicone líquida e massa de biscuit. Aqui tem uma fruteira com algumas coisinhas, umas panelas, utensílios, bolachinha. Aqui tem os itens também. Os copos, uma cafeteira. A cafeteira é de porcelana. Outras panelinhas. Aqui tem ovo. Esse ovo de cá tá frito. Esse outro ovo tá ainda pra ser. Tá meio cru. Também fiz com cola de silicone líquida. E a bolinha de dentro fiz com massa de biscuit. Umas coisinhas aqui. Esponja, detergente, um Perfex. E usei aquelas placas que eu já mostrei pra vocês pra fazer as paredes. E aqui já tá seca a massa de biscuit. Aqui é o ovo, se tivesse quebrado. Um rolo de pra abrir a massa. De chocolate. Leite, Nescau para fazer os cookies, manteiga, ovos. Aqui tem até um açúcar orgânico. Tem farinha, manteiga, uma tábua de passar não, uma tábua de cortar carne. Passar não, gente. Aqui uma pizza bem gostosa. Também cortei um pedaço, coloquei aqui. Esse aqui, sabe aqueles quando vem o ovo? Eu só cortei e pintei para fazer uma gelatina. Aquelas embalagens de ovo de plástico. Então, os cookies. Da Raquel, que eu usei para tirar umas fotos. A Raquel tá com um avental. Aqui tá minha outra Barbie. Também com um avental. Aqui tá uma menininha. Ela tá aprendendo com a mamãe. Fazer um monte de coisinha boa. E a massa que eu usei pra fazer esses negocinhos foi essa de biscuit. Essa já vem colorida. Então facilita bastante. Ela é muito boa. Ela fica lisinha. Fiz todas essas coisinhas com ela. Tem até um papel toalha. Tem outra colorida, outra massa de biscuit. Deixa eu ver se eu encontro. Eu comprei elas coloridas. Vou tirar do saquinho pra mostrar. Comprei branca também e comprei ela colorida. E olha que delícia, dá vontade de comer mesmo, né? A calda do pudim. Gostoso. Tem essa colorida também. Facilita para fazer cenoura, fazer um monte de coisa. E o ovo fica assim, esse ovinho. Fiz assim. E ele sai, porque secou. Eu deixei ele secar. Mas tem até as bolinhas de quando tá fritando o ovo. Tinha ficado mais transparente. Minha intenção era deixar ele mais transparente, mas ficou legal assim também. Aí na primeira foto eu usei esse, como se estivesse fritando. E na segunda foto eu usei esse como se já estivesse frito. Já as casquinhas, sabe? Quando a casquinha do ovo tá ficando bem fritinha nas laterais. Também usei a massa de biscuit. Passei um verniz aqui pra dar um brilho. Como se tivesse frito. Olha esse como ficou bonitinho. Aqui eu usei a cola de silicone líquida. Ainda tá mole.
Só para dar a impressão que tem ovo. O ovo tá cru ainda para mexer. Ali tem um liquidificador antigo. Também abre a tampinha em cima. Isso é bonitinho, essa cafeteira, mas ela não sai daqui. Eu pintei ela era toda branca, mas eu pintei. Ficou bem bonita. Coloquei esses dois botõezinhos. Aqui tem um enfeite. Um olhinho, como tá na cozinha, né? Os biscoitinhos. Minhas frutas. E olha essa carambola, como é bonita. Essa carambola é muito realista. Que bonita. Parece uma carambola, tem até a textura da carambola mesmo. Aqui tem uma. Eu esqueço toda hora o nome disso. Não sei se é leiteira, não sei o que é o nome disso, mas eu acho bem bonita. Esse tapaué, que legal. Tem até as colherzinhas de antigamente. Bem bonita. Essa panela também eu gosto que ela é transparente. E é isso, gente. Ficou assim. Que bonita. E é isso. E espero que vocês tenham gostado. Beijo a todos e tchau, tchau.